Bom dia a todos. Agradeço o convite da Academia Brasileira de Ciências para fazer uma apresentação em complementação à apresentação do meu amigo Thomas Kim, que não fala de nuclear, então fico eu com essa incumbência. Antes de tudo, eu quero parabenizar a Academia Brasileira de Ciências por essa data. Não só pela data marcante do centenário, mas pela contribuição dada ao país nesses 100 anos. Eu estive aqui na sessão de abertura, na terça-feira, e foi feita uma exposição de poucas contribuições que foram dadas ao longo de 100 anos, comparado com a totalidade das contribuições para o desenvolvimento do país. Sem uma ciência forte, nós não teríamos isso que estamos aqui apresentando. É o alicerce do desenvolvimento. Num momento que pouco se fala das grandes realizações, é uma agenda negativa, botando o país cada vez com autoestima mais baixa, é bom reconhecer o trabalho que a gente tem feito ao longo desses 100 anos. Não só no desenvolvimento da ciência, como na formação de um capital humano fundamental para o desenvolvimento tecnológico do país. O segundo comentário é sobre a apresentação do meu amigo Watanabe e do Thomas Kim, para vocês verem como as apresentações influenciam na nossa tomada de decisão. Eu ia pedir a apresentação do Watanabe para levar para casa e apresentar lá para a família, porque o consumo dele é bem menor do que o meu. Então, é pedagógica a reprodução nos ambientes domésticos. O Thomas Kim é o contrário, quando ele mostra ali o quanto nós consumimos pouco de energia. O Brasil ocupa, se não me engano, a 94ª posição no consumo per capita de energia. O Watanabe é uma boa amostra dessa colocação, que não nos orgulha, nem é motivo de orgulho, e, ao contrário, é motivo de preocupação. Então, o Thomas Kim, quando apresenta lá, o Brasil tem um enorme potencial de geração de energia, em inúmeras fontes. Felizmente, fontes renováveis, como o hidrelétrico, que mostram a possibilidade de uma utilização sem grandes impactos para o meio ambiente. Embora todas as fontes de energia tenham impactos. Nessa área não tem santo. De uma forma ou de outra, se paga um preço para ter a geração de energia. E a nuclear é uma delas. Na realidade, como é que eu passo aqui, hein? Aperto? Esse aqui é... Ah, esse. Na realidade, a energia nuclear tem centenas de aplicações. Cabe-me aqui apenas falar sobre uma das aplicações, que é a geração de eletricidade. Mas tem outras que são, inclusive, mais socialmente aceitas pela sociedade, desde a aplicação na medicina, na agricultura, na indústria, inúmeras aplicações que a energia nuclear tem em benefício do desenvolvimento da humanidade. Mais recentemente, duas aplicações que, para o futuro, certamente terão um destaque quase semelhante ao que tem na geração de energia elétrica, é a produção de hidrogênio. Hidrogênio é hoje um dos potenciais substitutos do petróleo. E ele tem que ser produzido, ao contrário do urânio, do carvão, da água que tem na natureza, ele tem que passar por um processo de produção. E uma das formas mais eficientes é através da termólise, que trabalha com processos químicos em alta temperatura. E a utilização da energia nuclear é possível, face que os reatores nucleares, não os nossos aqui de Angra do Rei, mas outros tipos de alta temperatura, podem ser utilizados para produção de hidrogênio. Desalinização da água do mar. Eu sempre digo que nós não podemos ter falta de água, podemos ter falta de energia, porque basta tirar o sal da água do mar e temos água aí para o consumo, seja industrial, seja consumo humano, seja também para a agricultura.
mas precisa de energia. E há tecnologia hoje, utilizando a energia nuclear, para fazer a desalinização da água do mar. Como eu disse no início, a minha apresentação é exclusiva para a parte de geração de energia elétrica. E, nesse aspecto, o setor nuclear brasileiro, embora pequeno, ele é muito bem estruturado, ou seja, poucos países têm a organização necessária para o desenvolvimento do uso da energia nuclear para fim de geração de energia elétrica. Temos um setor de licenciamento regulatório, a Comissão Nacional de Energia Nuclear, que faz o licenciamento nuclear, e o IBAMA, que faz o licenciamento ambiental. E, além disso, temos as universidades, as empresas e os institutos de pesquisa, onde são desenvolvidas as tecnologias. A universidade também desenvolve tecnologia, mas, principalmente, a formação dos recursos humanos. Há países que querem começar a fazer a utilização da energia nuclear para a geração de energia elétrica e que não têm essa estrutura. E aí tem que, de alguma forma, importar o conhecimento. Nós já temos, essa é a base. Se quisermos aumentar o percentual, que o Tomás Kim mostrou ali, está em torno de 1% da matriz energética, que é um percentual baixo, em face às características que temos aqui no país. Só há três países no mundo, são eles Estados Unidos, Rússia e Brasil, que têm o minério, o urânio, em quantidade, que tem a capacidade tecnológica de processamento desse minério e a sua utilização para geração de energia elétrica e que faz uso dessa geração. Só esses três países que têm essas características. Os demais ou têm o minério e não têm a tecnologia, ou têm a tecnologia e não têm o minério. Então, isso é um diferencial que tem que ser considerado no processo de tomada de decisão da expansão da matriz energética brasileira. O que nós denominamos de ciclo do combustível nuclear, que vai da mineração até a sua utilização nas usinas nucleares, é composto pela mineração, processo de conversão, enriquecimento isotópico, que é aumento do percentual do urânio 235 na mistura do urânio natural que existe, elevar a torno de 4%. Essa é uma tecnologia que o Brasil dominou na década de 80 e 90 e que, no ano 2000, foi transferido para as indústrias nucleares do Brasil e está em fase de expansão de maneira a atender a demanda necessária para as usinas de Angra 1 e Angra 2, que são aquelas que estão em operação. Angra 3 está num processo ainda de construção. Depois tem o processo de reconversão, aí a fabricação da pastilha do combustível nuclear e do elemento combustível, que depois são transportados para as usinas de Angra. Em azul está o percentual do custo de cada uma das etapas em relação ao custo total do combustível nuclear. Esse ciclo que aqui está é o que eu chamo de ciclo energético, ou seja, o combustível nuclear vai para as usinas nucleares. E tem um ciclo social, que é aquele que vai levar o mesmo combustível nuclear para um reator multipropósito. É um dos mais importantes projetos em andamento no país, enfrentando todas as dificuldades de financiamento, que todos nós sabemos e que nos atinge também, mas que é importante. O Brasil hoje é importador do material básico para a produção de radiofármacos, que tem mais de 1 milhão e 200 mil desde processo de diagnóstico e tratamento médico, ou seja, procedimentos que são feitos com base nesse material, que, em 2005, criou uma dependência quando o Canadá deixou de manter o seu fornecimento, por razões que eles tiveram dentro dos reatores que fazem a produção desses radioisótopos.
e o número desses procedimentos caiu para em torno de 500 mil, 600 mil. Havia uma demanda reprimida. A Associação Brasileira de Medicina, a comunidade, o setor nuclear, se mobilizou e foi incluído no programa de aceleração do crescimento esse projeto. Ele é essencial. Ele vai produzir esses radiofármacos. Mas ele precisa do urânio e precisa... Como é que eu volto aqui? Ah, o de baixo. Ah. E ele precisa de todas as etapas do ciclo do combustível. O Brasil domina a tecnologia de todo esse ciclo. Não tem escala para atender as demandas, mas isso é uma questão de investimento. Não é uma questão de desafio tecnológico. Não há nenhuma etapa aí que o país não tenha domínio pleno. Isso graças, como eu disse no início, ao conhecimento científico e tecnológico desenvolvido no país. Nós temos duas usinas em operação, Angra 1 e Angra 2, e a terceira usina está aí parada de novo. E esse é um dos problemas que leva a uma fragilidade do uso da energia nuclear para fins de geração de energia elétrica, que é a demora no tempo de construção das usinas. Angra 1 demorou 13 anos, Angra 2, 23 anos, e, se for numa progressão geométrica, é possível que demore 30 anos, Angra 3. Isso aumenta o custo, porque a energia nuclear é de capital intensivo, há uma necessidade enorme de recursos para a construção da usina. Depois, a sua operação, o custo de combustível é muito barato, bem como o de manutenção. Falei que nós temos um diferencial, que é a existência de urânio no país. Então, eu apresento aqui em grandes números as principais reservas geológicas e as suas localizações, com destaque para dois projetos, o de Caetité, que fica em Lagoa Real, na Bahia, e o de Santa Quitéria, no Ceará. O de Santa Quitéria tem, inclusive, uma característica importante, porque, na realidade, o urânio é um subproduto do fosfato. Então, ele tem que ser retirado para a utilização do fosfato. O Brasil tem uma curiosidade, é o maior produtor agrícola do planeta. A previsão aí é que, em 2025, responda por 40% da produção agrícola do planeta, mas é dependente de insumos para essa produção, que são os fertilizantes, potássio, fosfato, em particular. O potássio com um percentual de 80% e o fosfato de 60%. Então, esse projeto Santa Quitéria tem a finalidade de uma produção de fosfato, mas tem urânio associado. Então, há necessidade de fazer a extração. E, para isso, foi desenvolvida uma rota tecnológica original em todo o planeta, desenvolvida através do Instituto de Engenharia Nuclear, com participação dos técnicos da indústria nuclear do Brasil, que permite a retirada, a separação do urânio do fosfato. Nesse projeto, o total de concentrado de urânio são 142 mil toneladas, e no Caetité, 100 mil toneladas. E, pegando os outros, o Brasil tem hoje, são reservas de medidas, aproximadamente 309 mil toneladas, fora outras que estão já previamente estabelecidas, dimensionadas, mas não tem ainda um dimensionamento em termos de malha de prospecção feito, tem que ser feito. Então, urânio não falta, só tem um problema, esse urânio está no chão. E, para tirar do chão, tem todo um processo, principalmente de licenciamento, e é bom que seja assim, de uma maneira a assegurar que toda a extração mineral é feita dentro dos padrões que preservem o meio ambiente. E isso tem retardado a nossa produção de urânio, mas ela agora está retomando a produção necessária para
atendimento das usinas de Angra 1 e Angra 2. A título apenas de dimensionar o que, que significa essa reserva existente, eu considerei o seguinte exercício. Peguei só as minas de Caetité e de Santa Quitéria. E, embora seja 1.142 mil o que existe lá, mas no processo de beneficiamento há uma perda. Então, o urânio recuperado, estimado aí em torno de 80 mil toneladas de Caetité e 107 mil toneladas de Santa Quitéria, é mais do que suficiente para atender, ao longo do tempo de vida das usinas nucleares, que originalmente era de 40 anos. Os engenheiros mecânicos, eles são tanto quanto conservadores nas suas previsões, e os primeiros projetos estabeleceram um tempo de vida dos reatores nucleares para 40 anos. Hoje já há uma extensão do ciclo, principalmente nos reatores nos Estados Unidos e na Europa, para 60 anos. E já tem usina nos Estados Unidos sendo estendido os ciclos para 80 anos. Mas eu estou considerando 60 anos. Então, em 60 anos, as três usinas, Angra 1 e Angra 2, já estão em operação. Angra 3, que deverá ficar pronta em 2020, segundo a previsão da Eletronuclear, subsidiária da Eletrobras, e considerando quatro novas usinas, e aí eu respondo uma pergunta eterna do Thomas Kim, nós temos urânio necessário para atender essas usinas. Hoje, já sem grande necessidade de fazer nova prospecção, porque o território nacional só foi prospectado em 25%. Na hora que houver novos estudos geológicos, certamente teremos muito mais urânio. E ainda sobram 87 mil toneladas. Aí há uma discussão, que eu tenho uma opinião, que isso tem que ficar guardado e reservado, mas de uma utilização desse urânio para reinvestimento, principalmente na implantação plena do enriquecimento isotópico. Porque o urânio hoje, no mercado internacional, está com preço relativamente baixo, mas se pega o valor histórico de 50 dólares por libra, isso dá uma quantidade de recursos consideráveis para fazer o investimento, mais do que o investimento necessário, para atendimento pleno das usinas. Mas a gente sabe que as coisas não funcionam assim. O dinheiro depois não volta pelo mesmo escaninho, se perde nas ruas aí que separam Brasília dos estados. Os aspectos positivos, a maioria conhece muito mais os negativos, certamente, mas os aspectos positivos da energia nuclear são a alta densidade energética do urânio, precisa de pouca quantidade para gerar uma grande quantidade de energia, a baixa emissão de gases do efeito estufa e uma geração contínua, como citou aqui na apresentação anterior Thomas Kim, ela não é intermitente, é contínua. Então, ela opera na base. Tem isso como uma forma de dar garantia plena ao atendimento à demanda de energia elétrica. Os aspectos negativos, e esses certamente são muito conhecidos, são os impactos ambientais, principalmente no caso de acidentes. Nós tivemos três grandes acidentes na área nuclear nos últimos 60 anos, primeiro nos Estados Unidos, em 79, na usina de Three Mile Island, na Pensilvânia, 1986, o de Chernobyl, e 2011, em Fukushima, no Japão. Segue a teoria da probabilidade. Os países que têm mais usinas nucleares são Estados Unidos, com 104 usinas nucleares, sendo 5 que estão sendo desativadas porque passaram do seu tempo de vida. Depois, a França, o terceiro país que tem maior número de usinas é o Japão, e o quarto seria a Rússia. Então, já teve um acidente nos Estados Unidos, no Japão e na Rússia.
seguindo a teoria da probabilidade, o próximo será na França. A questão do depósito do rejeito radioativo, isso também é um ponto em aberto, não só aqui no país, como em todo o mundo. Ainda está em fase de comissionamento, os primeiros depósitos permanentes, porque, após a geração, o uso do urânio nos reatores, eu digo que a natureza foi madrasta com energia nuclear, porque se coloca urânio e depois aparece uma centena de materiais que são radioativos e continuam emitindo radiação por milhares e milhares de anos. Isso é uma questão quântica, e o Luiz Davidovich pode pensar no futuro, fazer um ajuste quântico e mudar a curva de distribuição desses materiais. Talvez, em vez de ser uma curva, ser uma delta de Dirac, e o produto resultante seja ouro. Aí seria o ideal. Traria urânio, sairia ouro. Mas não é assim. Entra urânio e sai uma porção de elementos que ficam lá e que têm que ser acondicionados. Mas os físicos sempre promovem soluções importantes, e aquilo que eu falei no início da base da ciência. O Prêmio Nobel de Física, Carlo Rubin, ele introduziu um conceito de um reator incinerador dos rejeitos radioativos. Incineração aí é no sentido não químico da combustão, mas é um sinônimo de encurtamento do tempo de vida dos rejeitos radioativos. Ou seja, na medida em que se produz energia, o reator também transmuta os principais rejeitos radioativos. Isso significa reduzir o tempo necessário de armazenamento de 10 mil anos para algo em torno de 250 anos. Os primeiros estudos demonstram que 17 desse tipo de reatores seriam suficientes para incinerar todo o rejeito radioativo produzido pelas usinas americanas. Além de ser um reator que ele é acoplado a um acelerador de partículas. Então, eventos de criticalidade, que é o pior acidente que pode acontecer num reator nuclear, não ocorreria nesse tipo de reatores. O que significa esse encurtamento? Se eu pego a radiação natural que existe na mina, e que é essa linha aqui vermelha, isso indica a radiotoxicidade, e aqui o tempo, a escala do tempo, seria a radiotoxicidade natural, é o que existe aí, não tem como escapar, a não ser que a gente vá morar em Marte ou, sei lá, qualquer outro lugar, qualquer outro planeta. Se não se faz nenhum tratamento, absolutamente nenhum tratamento, o decaimento do material radioativo ele vai atingir uma radiotoxicidade lá superior a 100 mil anos. Ou seja, pegar o material que sai das usinas nucleares e botar aí num lugar. É impensável armazenar um material por 100 mil anos, eu diria até um problema ético. Estamos beneficiando da energia hoje e passando o problema para gerações que a gente não consegue nem imaginar como serão. Nos tempos atuais, há o reprocessamento. Então, essa curva verde aqui, que conta aí alguma coisa na necessidade ainda de um depósito geológico por 10 mil anos, que também ainda é impensável. Nesse novo conceito estabelecido pelo Carlo Rubin, que esteve aqui no Brasil na década de 90, quando, inclusive, já estava trabalhando nesse projeto, é uma redução que permite, em algo em torno de 200 e poucos anos, 250 anos, ter um ambiente resultante do uso equivalente ao que hoje existe na natureza. Problemas, um deles é o rejeito radioativo, a outra questão é a segurança das usinas nucleares. A evolução das usinas nucleares segue a evolução da tecnologia.
A gente, quando teve o primeiro carro, não tinha nem cinto de segurança. Depois veio um que era na barriga, não batia com testa no para-brisa. Agora já tem esse airbag, né? Já tem carro que tem sensor de aproximação do carro da frente, ele já controla a velocidade. As nucleares seguem um pouco essa tendência da tecnologia. Os 430 reatores que nós temos hoje rodando aí no mundo, e Watanabe já me chama a atenção quanto ao horário, já vou concluir, são da segunda geração, e que levaram aos acidentes que eu citei. Os novos projetos de terceira geração que estão entrando agora, há mais de 56 usinas em construção ao redor do mundo, e grande parte são reatores da terceira geração, tem incorporação de tecnologias nesses projetos que permitem garantir que os acidentes que aconteceram nessas ocasiões passadas, Three Mile Island e Chernobyl e Fukushima, não aconteceriam com reatores da terceira geração. Inclusive porque tem as lições aprendidas com esses acidentes que levam à modificação do projeto. E hoje há estudos de reatores de geração ainda muito mais avançada, de quarta geração, que envolvem não só condições de segurança das usinas, como custo muito mais barato na produção de energia. E, para concluir, o terceiro problema que eu citei são os custos de geração. Primeiro, o custo de construção, caríssimo. E quanto mais tempo demora na construção, mais caro fica o custo da usina, uma vez que ela é capital intensivo. O custo do combustível e de operação é baixo, inclusive aqui no Brasil. E aí eu queria mostrar também para o meu amigo Tomás Kim esse dado, porque aqui se diz que o nosso custo de combustível é caro, é caro, é caro. Não é caro coisíssima nenhuma. Para vocês terem uma ideia, e aí não é a minha afirmação, vocês não têm que acreditar no que eu aqui falo, totalmente, evidente, podem ter certeza que o que está aí é o que é a realidade, mas a ANEEL aprovou para o ano de 2016 uma tarifa para o combustível de aproximadamente R$ 30 por megawatt-hora. Na conversão do câmbio da data base, que é janeiro, isso daria, em dólar, US$ 7,70. Se eu pego a média mundial do custo do combustível, é em torno de US$ 9,70. Então, nós estamos abaixo da média. E pegando o preço médio nas usinas americanas, em vez das 104 citadas, eu descontei as 5 que estão em descomissionamento, então ficam, desculpe, 6 que eu desconsiderei, são 98 usinas e que estão distribuídas em 3 tipos de centrais nucleares. Uma com 3 usinas, 3 com 3 usinas, 32 com 2 usinas nucleares e 25 com apenas uma usina no ciclo. E o preço médio é de US$ 7,10 por megawatt-hora. Então, nós estamos ali em torno da média até do próprio mercado americano. Muito obrigado a todos.